eu sou a Mari. Trouxe para vocês hoje mais um tutorial. Vamos fazer comigo? Bora! Esse é o tutorial de hoje. Nesse trabalho, nós vamos usar o nó festonê, as continhas de madeira e esse lindo mosquetão de coração. Gostaram? Ah, eu também usei um linho aqui, ó. É um fio de linho. Vamos lá? Bora! Já coloquei um fio aqui, vou colocar o outro. É uma laçada, só que ela está virada para trás. Aquela barriguinha da laçada fica atrás. Agora eu vou colocar o outro fio entre esses dois fios, olha, passando por dentro. É só puxar a laçada que ele vai ficar presinho junto. Sendo assim, o mosquetão não ficou com tantos fios em cima. Agora nós vamos fazer festonê. Pego esse fio, faço festonê com os dois fios. Depois vou fazer o festonê com os outros dois fios. Se você não conhece esses nós, eu tenho um tutorial para iniciantes. Vai lá aprender o nó. Agora do outro lado. O festonê são duas laçadas. É ele que faz o desenho no macramê. Eu gosto muito de festonê. Agora eu vou preparar para inserir uma continha de madeira. Estou usando aqui uma fita cola, tá? Nas duas pontas. E aí eu vou pegar a bolinha de madeira. Vai rodando que ela entra mais fácil. Se não conseguir que ela entre fácil, rode a agulha. Não, digo, rode a tesoura no buraco que ele fica maior. Festonê novamente. Agora para fora. Eu fiz para dentro, agora tô fazendo para fora. Porque essa primeira festonezinha que eu fiz em cima, fica parecendo um coração. Para combinar com esse mosquetão lindo. Pronto, agora que eu fiz dos dois lados, eu vou descer fechando um diamante nesse chaveirinho. Com dois fios para cada lado. Nós vamos trabalhar sempre festonê, dois fios para cada lado. Uma hora ele vai para dentro, outra hora ele vai para fora. Tem um cachorrinho da vizinha latindo. Agora vou inserir novamente a bolinha de madeira. Essa bolinha tem 1 centímetro. Vai rodando que ele passa. Pronto, vou arrumando aqui para ficar bem certinho. Arrumo os fios. Festonê agora para o lado de fora. Dois festonê em cada lado. São 4 voltinhas, porque o festonê tem 2 voltinhas, né? Então vamos lá, agora do outro lado. Festonê para fora. Agora vamos fechar o diamante, festonê para dentro. Do outro lado. Enquanto eu faço aqui, queria lembrar para vocês, se você ainda não está inscrito, se inscreve no meu canal. Ah, e vai lá me seguir no meu Instagram. Lá eu tenho tutoriais menores. Tenho muitas dicas por lá, tá? @macramebymari. Agora vamos inserir a última bolinha. Festonê para fora. Do outro lado. E agora nós vamos fechar aqui, finalizando o diamante. Festonê é sempre em cima e dentro, em cima e dentro.
em cima do fio guia e dentro da laçada, tá? Agora, para terminar, nós vamos pegar a corda de linho, fazer um nozinho de finalização. Muitas pessoas conhecem como nó escondido. Então, você gira em volta do laço. Quantas voltinhas você quiser dar, tá? Até terminar o fio, ou se você achar que deve ser menos, diminui o fio. Eu vou girando, a peça não gira. O que gira é o fio em volta da peça. Agora, tu coloca na laçada, segura, puxa, até chegar lá em cima. Quando chegar lá em cima, você puxa dos dois lados, que aí o fiozinho fica no meio. Vou cortando e eu dou uma puxadinha pra dentro, ó. Quem quiser pode botar uma colinha aí também. Vou puxar os fios aqui pra ajeitar, que eu tô achando o fiozinho meio estranho ali. Pronto, consegui. Agora eu vou cortar. E nosso chaveirinho tá lindo. E tá pronto. Ficou com 22 centímetros. E essa argolinha é demais, né? Se você gostou, se inscreve no meu canal. E bora lá, me segue no Instagram.